Olá, o Estação Cultura está no ar e no programa de hoje conheça a exposição 105 Dias Desenhos para Meus Amigos, Desenhos para Viver Melhor. Confira também nossa reportagem sobre o segundo Simpósio Internacional de Escultores que ocorreu em Bento Gonçalves. Veja ainda as dicas da Agenda Cultural e começamos o programa de hoje com a presença do ator. Que participa de uma das produções mais aguardadas do cinema brasileiro. Ele é o Silvério Pereira, que integra o elenco de Serra Pelada. Ele vive uma das Marias do Garimpo, um grupo de travestis e homossexuais que fizeram parte daquela história. E o universo trans -brasileiro é o tema da pesquisa cênica do Silvério, que também conta para gente mais sobre o coletivo As Travestidas e um projeto de pesquisa que envolve o Rio Grande do Sul e também o Ceará. Tudo bem? Tudo ótimo. E participa aqui com a gente dessa conversa também a jornalista Jaqueline Chala, nossa comentarista de cinema da FM Cultura. Vamos começar falando de Serra Pelada, então. Sim. né? Como é que surgiu todo esse processo de participação de vocês no filme? Então, Serra Pelada surgiu porque uh, eu tinha feito um teste de elenco com o Chico Assioli, que é o diretor de elenco do, do, do Serra Pelada, uh, uns dois anos antes para um filme e não tinha rolado na época por causa do perfil, mas aí o Chico ficou com esse casting guardado, ele tinha muito interesse em trabalhar com a gente das minas que estão na, dos atores que estão nas Marias, e aí quando surgiu o Serra Pelada foi a primeira opção dele, foi nos ligar e saber da nossa disponibilidade que ele já estava com esse interesse há um tempo. e aí nossa foi um convite maravilhoso, porque ter conhecido o Heitor, ter participado de uma produção desse nível de, dessa grandiosidade foi realmente uma experiência muito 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 boa. Pois é, Silveiro, essa não foi a tua primeira experiência no cinema. Tu já tivesse algumas outras, mas em curtas, né? É, eu tive algumas experiências com audiovisual. Uh, tem um curta da gente que é um curta viral, que a gente tem na internet, que é o Glossário. E também tem um outro curta que agora está começando a rodar por festivais, que é o Transsofia. Uhum. E aí logo depois veio o Céu. Uhum. Como é que foram as filmagens? Eu sei que o Heitor Dallar, ele não ele resolveu até não usar os cenários naturais lá, até porque não tem mais como, né? Porque o Serra é. Pelada, hoje em dia, é um lago. E ele acabou filmando uh, fora, em São Paulo, né? É, na verdade, a gente filmou é, em São Paulo, capital, em Mogi, uhum. Paulínia e Belém. Então, uhum. foram quatro cidades que a gente filmou. E, nossa, tinha uma direção de arte incrível. Assim, o diretor de arte era fabuloso, então ele re realmente conseguiu reconstruir toda serrapelada mesmo sendo nessas cidades bem diferentes mas depois o uh, que é o mais mágico do cinema né você conseguir construir coisas diferentes e na hora da edição fazer essa junção e aí a direção de arte realmente é uma uma coisa parte do filme que realmente é muito bonito a gente até está vendo imagens aí de uma das cenas do filme onde mostra um embate né entre as marias e dois dos principais uh, garimpeiros de serra pelada essa cena ela ela acaba detonando uma série de situações né durante todo o filme e as marias né que eram esses travestis homossexuais que estavam uh, lá em Serra Pelada, além desse papel né, de, de, de das questões que envolvem o sexo e, e a prostituição, né, elas eram personagens fortes. Né? Sim, porque tinha uma, tinha uma lei de sobrevivência no Serra Pelada, né? então a gente também passou por um período em que a gente tinha que conhecer um pouco a história de, de como aconteceu. De fato. E além, de claro, além de serem as figuras que substituíam as mulheres no garimpo, porque tinha sido proibida a presença de mulheres, mas ela também, elas também eram pessoas que estavam ali de sobrevivência, elas também estavam em busca de ouro, também estavam em busca do seu espaço, e para isso elas precisavam é, se impor. E essa realmente é uma cena muito importante, porque é uma cena que desencadeia assim, uma série de outras coisas dentro do filme, uh, que é o personagem do Liu Arison, né, que, que faz a Maria chefe, porque o jesuíta Barbosa faz o, o namorado do, do Liu, e aí o Juliano assassina o jesuíta e aí depois isso gera uma série de vinganças que vão acontecendo durante o filme. Então essa é uma cena muito importante inclusive até estava comentando contigo antes eu acho que a tua participação também é importante porque fixa essa coisa da violência né o olhar que tu dirige ao Juliano Casaré no momento logo após o assassinato é impre é impressionante tu tá ali marcada a vingança né que logo depois vai surgir no filme exatamente e, e foi, foi muito bom assim perceber que ah, um filme desse tamanho de, de, dessa produção assim você a, a gente ficou muito feliz assim o núcleo das Marias porque a gente filmou muito e, e todas as nossas cenas entraram assim todas as nossas cenas foram bem aproveitadas e aconteceram e o ambiente do set também é, era muito favorável com relação a esse núcleo das Marias e essa foi uma cena bem emocionante mesmo assim porque foi um, um, um momento em que todo mundo estava ligado todo mundo estava em, em conexão e quando aconteceu assim no final da cena ah, o sete inteiro estava é, emocionado e feliz com o resultado e é uma visão um pouco diferente também que se tem né da, da, do homossexualismo e do travestismo porque eu acho que é, fora o, o filme do Karim Ainuz, aquele o Madame Satan a gente poucas vezes tinha visto no cinema é, personagens assim com essa força né com que tinham essa força de não apenas força física mas também a força de guerreira né é exatamente. É, eu acho que esse é um dos pontos fortes também do trabalho é, é mostrar a, a, essas figuras como pessoas que também é, não pensasse assim, porque são é, homossexuais e porque são o lado feminino são frágeis. Não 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 existe isso, né? Assim, existe que elas são poderosas, elas são fortes e elas são é, e não é só por ser feminino. O feminino forte também delas é, é, uhum. é, é guerreiro e, e como eu já falei antes, busca pelo seu espaço e faz questão de brigar por isso. A gente está falando há pouco também sobre, eh, e vendo do Jornal da TV uma um, uma, uma reportagem né, que mostrou eh, travestis e a ala de gays, né? Em uma das em um dos, uma das nossas presídios aqui do Rio Grande do Sul e você eh, faz uma pesquisa sobre esse universo já há algum tempo, né? Que é o projeto BR Trans, né? Uhum. E você, então, acaba vendo essas conexões todas sobre aquilo que é o universo da nossa mídia e o que está sendo mostrado e o que está acontecendo na realidade dessas pessoas, né? E também depois traduzindo tudo isso em espetáculos teatrais, né? E no caso, no cinema. É, e é bacana você falar, porque eu estava acompanhando a reportagem também e a Fabíola, que é aqui fala, ela é citada no BR Trans, assim, eu faço. É, tem horas que eu que eu conto a história dela e ao mesmo tempo bacana ver essa reportagem e ver o que acontecia em Serra Pelada acontecendo ainda hoje assim porque essas meninas dentro do presídio é, elas também tiveram que ter força tiveram que brigar pelo seu espaço tiveram que é, ir à luta e se defender é, para conseguir hoje ter a sua cidadania respeitada ali dentro então assim é, eu fiquei feliz de ver a, a matéria e também me lembrar de todo o processo do certo porque elas também contribuíram de certa forma com pro meu processo Uh, porque eu já tinha ouvido falar delas foi o, o filme foi filmado bem antes de eu vir para cá em novembro eu, eu estive aqui em janeiro de 2013 mas eu já tinha ouvido falar da história delas e já estava pesquisando sobre uhum. uh, em relação ao jesuíta Barbosa ele participa também num gru de grupos de teatro de vocês né ele participou uh, de um grupo Parque de Teatro que era um grupo isso. que tu tinhas também e e agora ele participa das Travestidas é, isso? é exatamente o, o jesuíta é, ele começou o teatro assim a gente começou o teatro meio juntos ali lá, lá em Fortaleza só que é, por conta desse boom cinematográfico que ele acabou ganhando recentemente é, ele teve que meio que se distanciar do trabalho de teatro por conta da demanda de, de trabalhos no, no cinema. É, mas ele, é, ele esteve com a gente e nas Travestidas ele ainda colabora mais no sentido de produção. Hoje é, ele estava aqui em Porto Alegre até uh, esses dias, aqui na cidade, acompanhando a nossa temporada que a gente está fazendo. E aí ele teve um intervalozinho aí de, de recesso entre as filmagens que ele está fazendo com a Globo. E, mas ele sim, ele, ele contribui ainda hoje dentro do grupo é, e é uma figura maravilhosa. Assim. O Jesuíta é um, um grande ator é, em todos os sentidos, tanto em cena, tanto uh, uh, na humildade, na forma como ele trata as pessoas e da forma como uh, essa, essa evolução que ele tem tido dentro do cinema não tem interferido na, na pessoa que o Jesuíta é. Uhum. Pois é são vários, filmes, né, que ele tem são vários da... filmes, não? Ele é considerado o grande ator, revelação desse ano. Não sei se desde o ano passado já, inclusive, porque ele fez assim: olha, ele fez tatuagem que foi, ganhou o festival de cinema de Gramado, inclusive ele ganhou há pouco o prêmio de melhor ator no festival do Rio, também pelo tatuagem do Hilton Lacerda. Ele fez o Cine Hollywood do Alder, Alder Gomes, fez o Praia do Futuro do Carinha Inus, fez o Serra Pelada, né, do Heitor Dália. Fez também rodou há pouco, eu acho, o Trash, né, do Stephen Daldry, Isso. que eu não sei muito a respeito desse filme, até vendo que o Jesuíta não está aqui para nos falar um pouquinho mais a respeito desse filme, das filmagens como é que foram, e fez também Jonas e a Baleia do Lopoliti e agora está rodando uma minissérie, né? Exatamente. Então da ele TV. ele realmente é, aconteceu no cinema e é, como nós somos muito amigos assim, o jesuíta é às vezes a gente conversa um pouco sobre bastidores e a gente percebe assim o quanto os diretores estão encantados assim pela pelo profissionalismo dele assim primeiro que a câmera adora o jesuíta né? assim, vocês já viram uhum. né, algumas coisas então sim assim... a, pelo tatuagem a gente já tem uma ideia de como é que é a relação dele com a câmera ele é. realmente ele ele envolve entende ele é um ele é um ele é uma pessoa que atrai a câmera não exatamente. tem como não eu costumo dizer que tem alguns atores e atrizes né que namoram com a câmera é né, porque é uma relação uhum. que tu não sabe explicar exatamente né uhum. é exatamente ele tem uma intimidade Eles... incrível com a câmera e, e ele é um cara assim que tu vê que ele se entrega aos personagens Sim. né é Sim. Plena entrega é, eu já tinha tido experiências com ele no, no, no teatro né por conta dos grupos que a gente fez mas a nossa primeira experiência no cinema foi no serra e mesmo sendo uma, uma relação muito pessoal a gente se conhece há, há quase oito anos é, entrar no set com o jesuíta já é encantador assim ele consegue ficar concentrado ele consegue Desenvolver o processo todo antes da câmera realmente acontecer. Então, ele já está envolvido, já está embebido do personagem. Não é. É, é claro que ele tem. É, ele se relaciona ainda com a gente de forma pessoal, mas a gente uhum. já nota que ele já está trazendo uma atmosfera e já está envolvido com todo o set, com tudo que vai acontecer ali. Tiveram uh, a sua participação aqui no Rio Grande do Sul começou. Você disse no, no, no início deste ano, né? Do... Isso, em janeiro. Em janeiro deste ano. E agora como é que está aqui? Você está com um projeto, né, que faz essa conexão entre o Ceará e o Rio Grande do Sul? É, agora a gente veio uh, nesse mês de outubro para fazer uma temporada com o coletivo. Né? Em, em janeiro eu vim sozinho, assim vim, vim fazer o meu projeto que era o BR Trans, mas aí me encantei pela cidade, assim fiquei completamente apaixonado por Porto Alegre e aí decidi fazer o trabalho das travestidas, trazer o coletivo para mostrar uh, também a nossa outra pesquisa com outros espetáculos. E aí a gente está esse mês de outubro na no, no usina do gasômetro na 309 apresentando o, o repertório do grupo. A gente fez o Cabaré da Dama, o Engenharia erótica e agora a gente segue com o BR Trans para fechar a temporada. Em qual horário? Às 20 horas na usina do gasômetro na 309. Isso, sexta, sábado e domingo. Sexta, sábado e domingo. Ah, legal, Sivero, obrigado pela tua participação aqui muito legal poder ver todas essas conexões que vão acontecendo né, de uma pesquisa tão bacana que você vem fazendo né é, e obrigado também é sempre Eu um prazer agradeço. estar aqui nesse programa também que dá sempre um espaço muito bom para gente já que valeu também pela tua participação legal até muito quinta bom. né até quinta-feira a gente quinta-feira tem um comentário de cinema aqui é, tá beleza bem nós vamos a um breve intervalo e no próximo bloco tem as dicas da agenda e reportagens sobre artes visuais nós já voltamos